pra gente tá contente. Tanto faz o quente, tanto faz o frio, tanto faz que eu me esqueça do meu compromisso com isso e aquilo que aconteceu 10 minutos atrás. 10 minutos atrás de uma ideia já dão pra uma teia de aranha crescer e prender sua vida na cadeia do pensamento que de um momento pro outro começa a doer. Você disser deve fazer bem.